الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين فصلوات ربي وتسليماته على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Estimados irmãos, estes são versículos do Sura Taha. Neles Allah subhanahu wa ta'ala nos revela que quando Adam alayhi salam, o primeiro homem que Allah criou, quando foi mandado para a terra, Allah subhanahu wa ta'ala prometeu-lhe algo. E disse: فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى, logo vos chegará da minha parte uma orientação. فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى, aquele que seguir a minha orientação não será alvo da desgraça nem será alvo da perdição. Esta orientação, estimados irmãos, que Allah subhanahu wa ta'ala prometeu Adam e enviou, Adam alayhi salam propagou essa orientação nos seus filhos. E eles foram propagando ao longo das gerações esta mesma orientação. Pelo menos, de acordo com Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, as primeiras 10 gerações depois de Adam alayhi salam seguiram a mesma orientação, a orientação deixada por Adam alayhi salam. Qual era o conteúdo desta orientação e como é que se chamava esta orientação? No cômputo geral, estimados irmãos, quando compulsamos o Qur'an al-Karim, o que é que Allah subhanahu wa ta'ala nos diz? O Qur'an al-Karim é claro quando nos revela que Allah subhanahu wa ta'ala jamais enviou um mensageiro para um povo sem que lhe tivesse revelado esta mensagem: eu sou o vosso Senhor, adorai-me como tal. Numa outra passagem do Qur'an al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala diz que na face da terra não houve povo algum que Allah não tenha enviado para ele um mensageiro. Se olharmos para o conjunto destes mensageiros enviados por Allah, todos eles transmitiram a mesma verdade. Isso nós encontramos no Surat Al-A'raf,
Allah conta-nos passagens de vários profetas e mensageiros, e todos eles usando a mesma fórmula quando dialogavam com seus povos. Ya qawm, u'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh. O meu povo, adorai a Allah, não tendes além de Allah outro Deus. Portanto, esta era a mensagem deixada por Adam alayhi salam, e Adam foi um profeta, então ele recebeu a orientação e depois propagou isso nos seus filhos. E Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma diz que as primeiras 10 gerações depois de Adam alayhi salam viveram sobre esta orientação. Quando vamos para a Surah Al-Baqarah, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Kana an-nasu ummatan wahida. As pessoas constituíam um único povo, uma única nação, isto é, uma única nação com a mesma ideologia, com a mesma religião. Tanto que, nas diferentes leituras do Qur'an al-Karim, há aqui uma palavra que aparece: Kana an-nasu ummatan wahidatan fakhtalafu. As pessoas constituíam uma única nação, mas depois se divergiram. Quando se divergiram, então Allah subhanahu wa ta'ala o que é que fez? Faba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirina wa mundhirin. Então logo Allah enviou os mensageiros como alvissareiros e admoestadores. Quando é que Allah começou a enviar os mensageiros? Quando as pessoas entraram em divergências e afastaram-se daquela orientação original deixada por Adam alayhi salam. Quando é que isto aconteceu? Aconteceu depois de passarem 10 gerações. Estamos agora no tempo de Nabi Nuh. Se Adam era profeta, Nuh alayhi salam foi o primeiro mensageiro. No tempo dele, aconteceu algo. Estimados irmãos, quando nós voltamos para a história de Adam alayhi salam e a guerra que houve entre Adam e Iblis, Iblis foi expulso da misericórdia de Allah por se ter negado de se prostrar diante de Adam. Então Allah expulsou da sua misericórdia. O que é que ele fez? Prometeu vingança. Ele disse para Allah: Fabima aghwaitani, por me teres desviado, por me teres expulso da tua misericórdia, por causa desta criatura humana, la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in. Eu vou-lhes abrilhantar a vida terrena para eles e vou desviar a maioria deles. Vou desviá-los do caminho. Adam fez, aliás, Iblis fez esta promessa. Ele sabia que no tempo de Adam ele não tinha como fazer isso. As primeiras 10 gerações que seguiam aquela orientação, Iblis não conseguiu fazer nada. Onde é que ele vai cumprir com a sua promessa? Depois das primeiras 10 gerações, Iblis foi então enganar os seres humanos. Mas como é que ele conseguiu enganar os seres humanos? O que é que ele fez? No tempo de Nabi Nuh, aliás, nas primeiras 10 gerações, haviam pessoas virtuosas. Normalmente essas pessoas virtuosas, depois da morte de Adam alayhi salam, as pessoas na presença de Adam tinham como se orientar através de Adam. Adam já morreu. Então, como é que eles vão se orientar? Então, há pessoas, os sábios entre eles, que sempre recordavam as pessoas, não se esqueçam da recomendação que Adam alayhi salam deixou. Estas pessoas virtuosas tinham nomes. E o Qur'an al-Karim nos revela os seus nomes. Quando o povo de Nabi Nuh
Depois que Nuh chamou a eles para a unicidade, eles disseram assim: وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ. Não abandone os vossos deuses para seguir este homem. Referiam-se a Nuh. وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. Estes eram os nomes das pessoas sábias e virtuosas no tempo de Nabi Nuh. Quando estas pessoas morreram, o Shaitan começou a instigar os corações. Olha, aquelas pessoas, mashallah, eram os vossos faróis. Aquelas pessoas eram vossas referências. Hoje já morreram. Então vão se perder assim? Não. Façam uma coisa. Façam imagens dessas pessoas para poderem ser recordadas. Aquilo que hoje nós fazemos quando temos nossos dirigentes, construímos estátuas como recordação, não é? Aqui em Moçambique temos, noutros países também têm. Pessoas constroem estátuas. Aquilo fica como recordação. E nós que não construímos estátuas, então colocamos fotografias nas paredes das nossas casas para lembrança. Assim, o neto daquele senhor, pelo menos vamos poder dizer: olha, aquele era teu avô. Ele fica satisfeito. Não é bonito? É. Iblis entrou por aí. Então aquela geração constrói imagens. Imagens esculpidas daquelas pessoas virtuosas como recordação. Não havia mal nenhum. E aquela geração presente sabia perfeitamente que isso só serve para recordação. Mas depois de passar aquela geração, veio a geração dos seus filhos. O Shaitan mais uma vez voltou e disse que, olha, sabe, os vossos pais estavam muito bem, a vida corria-lhes bem. Sabem por quê? Por causa dessas imagens, essas estátuas. Eles adoravam essas estátuas. E os filhos passaram a adorar as imagens em vez de adorar Allah. Assim, pela primeira vez, o shirk entra no mundo. As pessoas começam a se desviar. Esta realidade, estimados irmãos, deixa cair por terra a ideia de que a origem das religiões no mundo é o politeísmo, é o animismo. Enquanto que as religiões monoteístas vieram mais tarde no tempo de Ibrahim alayhi salam. Portanto, é uma exceção da regra. Isto é mentira. Nós, de onde viemos? Viemos conhecendo a unicidade de Allah, não a multiplicidade de deuses. O shirk veio mais tarde, infiltrou-se no seio dos crentes. Foi por essa razão que Allah enviou Nabi Nuh para resgatar o povo e voltar com ele para a religião inicial, que era a orientação deixada por Adam alayhi salam. A partir daí, sempre que morresse um profeta e o Shaitan estragava a religião das pessoas, Allah enviava mais um mensageiro. E porque naquela altura não havia possibilidades de comunicação como temos hoje, Allah enviava para cada povo um mensageiro. Acontecia que em alguns povos recebiam de uma só vez três mensageiros ou três profetas, até chegar o tempo do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, quando Allah subhanahu wa ta'ala selou aquela mensagem. Portanto, estimados irmãos, esta orientação, como é que se chamava? Esta orientação, estimados irmãos, foi conhecida com vários nomes ao longo da história dos seres humanos na face da Terra. Mas hoje admite-se que essa religião inicial com que o ser humano nasce, alguns rabinos judeus já confirmam isto, houve um tempo em que se chamou filhos de Nuh, assim como temos filhos de Adão, aqueles, pronto, seguem Adão, filhos de Nuh, os seguidores de Nuh. Então esta religião inicial chamava-se Islam. Chamava-se Islam por quê?
Porque a religião, a essência da religião, estimados irmãos, é reconhecer um único Deus Criador e adorá-lo como tal. É isto que todos os mensageiros anunciaram. Agora, a parte da legislação, que é o Sharia, isto diferia de povo para povo, de geração para geração, porque tomava em conta a evolução das próprias pessoas. Portanto, a religião não só cuida do nosso lado espiritual, como também deve cuidar do nosso lado material. É por isso que existe o halal e o haram. E isto acompanha a evolução dos seres humanos. Portanto, talvez podemos encontrar algo que era halal numa legislação, mas noutra legislação aquilo foi revogado e tornou haram. Até aí não podemos pensar que trata-se de várias religiões. É a mesma religião, mas as formas podem ser diferentes, de um profeta para o outro, mas a essência é a mesma. Chegados aqui, estimados irmãos, alguém pode levantar uma questão: mas como é que você diz que a religião inicial foi o Islã? Se o Islã veio depois do cristianismo, veio o judaísmo, depois o cristianismo, depois é que veio o Islã. Como é que dizes que o Islã foi a religião inicial? Estimados irmãos, se estivesse hoje Nabi Musa, aquele que recebeu o Taurat, que ele não foi o fundador do judaísmo, se estivesse hoje Nabi Musa e nós lhe perguntássemos: qual é a tua religião? Naturalmente que ele não diria que a religião dele é o judaísmo, por uma simples razão, que este termo judaísmo não existe nem no Taurat, nem no Talmud, nem até nos livros sagrados dos judeus não existe esta palavra judaísmo como uma religião. Quer dizer, Musa alayhi salam deixou este mundo e não deixou nenhum judaísmo, veio mais tarde. E se estivesse Nabi Isa hoje vivo entre nós, ou se alguém tiver oportunidade de se encontrar com ele na sua segunda vinda, e faça-lhe a mesma pergunta: Ya Isa ibn Maryam, qual é a tua religião? Mais uma vez também, não espero que ele dissesse que a minha religião é o cristianismo. Não diria isso. Sabem porquê, estimados irmãos? É que mesmo que ele dissesse que a minha religião é o cristianismo, naturalmente vinha outra pergunta: qual é a sua igreja? Os protestantes, católico, evangélico, apostólico, qual é? Ninguém poderia fazer-lhe essa pergunta, estimados irmãos. Mas os dois diriam uma coisa: a minha religião é a submissão total à vontade de Allah. E foi isso que eles ensinaram. Agora, estimados irmãos, vejam uma coisa: se alguém te pergunta qual é a tua religião, você diz: a minha religião é a submissão total à vontade de Allah. Quer dizer, eu entrego-me à vontade de Allah, sigo a vontade de Allah, submeto a minha vontade à vontade de Allah. Não seria longo? Seria muito longo. Mas nós queremos uma palavra que pode nos resumir este significado, só uma só, e essa palavra existe, é Islã. Islã significa submissão. É por esta razão que o Corão al-Karim nos revela que todos os mensageiros foram muçulmanos nesse sentido. Eles tinham Islã, isto é, estavam submetidos à vontade de Allah. Estimados irmãos, vejam que até hoje a Bíblia nos revela uma coisa muito interessante. Quando coloca palavras de Jesus Cristo, ele a dizer, quando estava prestes a ser crucificado, diz que se conseguires a falar com Deus, faça passar de mim esse cálice, cálice da morte, mas que não se faça a minha vontade, mas sim a tua vontade. Isto é uma pessoa que está a dizer que, olha, a minha vontade não interessa, porque eu submeto a minha vontade à sua vontade, que seja feita a sua vontade. Isto é Islã.
em árabe seria aslamtu, entrego-me a Allah. Esta entrega total a Allah chama-se Islam. Por isso mesmo a orientação que Allah enviou para Adam alayhi salam era Islam. Só que Islam naqueles tempos era um adjetivo. No tempo do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, tornou-se num substantivo. É o nome da religião que Allah subhanahu wa ta'ala escolheu. Por esta razão, estimados irmãos, Allah diz no Qur'an al-Karim, Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. O din perante Allah é o Islam. Não há mais outra coisa que ele aceita, além do Islam. Islam neste sentido. No Qur'an al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala fala-nos de vários profetas. Fala de Nabi Ibrahim alayhi salam e diz, Idh qala lahu rabbuhu aslim. Recorda-te de quando seu Senhor disse-lhe, submeta-te. Qala aslamtu li rabbil alamin. Eu submeto-me à vontade do Senhor dos mundos. Então Nabi Ibrahim era muçulmano. Os discípulos de Jesus Cristo, quando pediram a ele, pediram para que ele testemunhasse, disse, Washhad bi anna muslimun, testemunha que nós somos submissos à vontade de Allah. Nabi Yaqub perguntou aos filhos antes de morrer, Ma ta'buduna min ba'di, o que é que vocês vão adorar depois de mim? Qalu, eles responderam, Na'budu ilahaka wa ilaha abaika, Ibrahima wa Ishaqa. Eles disseram que nós vamos adorar o teu Senhor, o Senhor dos teus pais, Ibrahim e Ishaq. Pois o que é que disseram? وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ. E nós somos submissos a ele. Portanto, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando chegou, ele trouxe a fase final, o desfecho desta orientação que começa desde o tempo de Adam alayhi salam. Portanto, o Islam, estimados irmãos, é um modelo de vida que Allah escolheu para as suas criaturas. É um modelo de vida. Mas aqui depois teremos que voltar para um versículo do Surat Ali Imran, onde Allah diz: Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. O dini perante Allah é Islam. O que é que significa din? Porque a palavra Islam já conhecemos, mas din o que é? Esta palavra muitas vezes é traduzida por religião. Agora, din significa religião? É uma tradução fiel? Allah diz, Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. E sempre ouvimos esta palavra din, din, dizemos religião. Din al-Islam, religião do Islam. Estimados irmãos, a palavra din, quando nós traduzimos por religião, nós estamos a trazer todo o conteúdo que a palavra din quer nos transmitir. Porque dentro do din, se nós falarmos de religião, religião é um sistema que regula a relação entre o servo e o seu criador. É intimamente pessoal. Isto é uma parte do din, porque também no Islam encontramos esse sistema que regula a relação entre o servo e o criador. É por isso que Salat não se pode transmitir, né? Eu não posso dizer para o meu filho, senta lá, vou fazer solat. Aquele solat que vou fazer, vou repartir também contigo. Não há. É uma relação pessoal. Então, é um sistema de culto. Sistema de culto é isso que as pessoas hoje chamam de religião. Porque religião, na sua origem, esta palavra significa religar. Religar o criador, ou a criatura, ao seu criador. Religião é isso. Mas na língua árabe a palavra din, além de ser este sistema de culto, significa também
o sistema social que regula todas as esferas da vida social das pessoas. Aí entra o sistema econômico, entra o sistema político, entra o sistema cultural e por aí em diante. Tudo isto encontramos dentro de um pacote chamado Din, uma palavra árabe que significa todo o sistema que regula a vida dos seres humanos. Por isso, quando vamos para a Surat Yusuf, Nabi Yusuf queria levar o seu irmão quando estava no Egito. Yusuf não era o líder máximo do Egito, não. Ele simplesmente era responsável pela área econômica do Egito. Mas havia um rei no Egito. E até aquela altura, Egito todo não tinha se convertido ao Islã. Que Yusuf ainda estava a trabalhar. Então, como é que ele vai levar seu irmão, Bunyamin, o último dos seus irmãos? Allah inspirou Yusuf alayhi salam para que mandasse colocar a sua taça na pasta do irmão. Porque até agora, Nabi Yaqub não sabia que o filho estava no Egito. Os irmãos também que foram lá à procura de alimento, não sabiam que estavam a falar com o irmão. E ele não queria levantar suspeitas, que ainda não havia chegado o momento. Então, a forma como encontrou foi essa de colocar a sua taça na pasta do irmão. E depois deles terem saído, mandou alguém para ir chamar a dizer que, olha, vocês, caravana dos hebreus, vocês roubaram aqui a taça do rei. Roubaram a taça do monarca, do Aziz Misra. Disseram, não, nós não levamos nada, então vamos procurar nas pastas. Procuraram até que acharam a taça na pasta do Bunyamin, irmão mais novo de Nabi Yusuf, alayhi salam. Segundo a lei do Egito naquela altura, quem fosse condenado ou quem fosse responsável por ter furtado algo, ficava lá preso. E eles já haviam dado promessas ao pai de que devolveriam o filho com eles. Agora, como é que vão fazer? Foram tentar pedir. Olha, este menino aqui, o pai dele é já um velho. Leva um de nós e deixa ele voltar, porque nós prometemos o pai dele que iríamos voltar com o miúdo. Leva um de nós. Então Yusuf alayhi salam disse que não, eu não posso levar quem não fez nada, quem não cometeu crime. Este que cometeu o crime é que deve ficar, de acordo com as nossas leis aqui no Egito. Então, mais tarde, Allah subhanahu wa ta'ala, quando nos conta esta passagem no Coran, diz: كَذَلِكَ كِدْنَا لِيُوسُفْ. Dessa forma, nós orientamos, induzimos Yusuf para que agisse dessa forma. Por quê? مَا كَانَ لِيَأْخُذَ أَخَاهُ فِي دِينِ الْمَلِكِ. De outra forma, ele não teria levado o irmão de acordo com o sistema do Egito. Já viram que a palavra dini neste versículo significa sistema, não religião. Porque aí perguntaríamos qual era a religião do rei do Egito. Naquela altura ele ainda não tinha abraçado o Islã. Na verdade, Yusuf não vai levar o irmão para uma religião pagã. كَذَلِكَ كِدْنَا لِيُوسُفْ مَا كَانَ لِيَأْخُذَ أَخَاهُ فِي دِينِ الْمَلِكِ. O dini do rei. Qual era o dini do rei? Era o sistema. O sistema do rei no Egito, que era aplicado no Egito. Então, estimados irmãos, a palavra dini em árabe é muito mais ampla do que a palavra religião. Religião é uma parte do dini, não é todo o dini. Então, quando Allah diz inna dina inda Allahi al-Islam, não está a dizer que a religião perante Allah é o Islã. Está a dizer que todo o sistema, incluindo o sistema religioso, que deve governar a vida dos seres humanos, é o Islã. Mas adiante Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ.
aquele que escolher um outro dele que não seja o Islã, Allah jamais aceitará dele. E ele no dia do juízo final contar-se-á entre os desventurados. Então, quando o muçulmano diz que o único dini que Allah aceita é o Islã, não é fanatismo, não é intolerância. É que o Islã é o único sistema que Allah subhanahu wa ta'ala escolheu para os seus servos e enviou todos os mensageiros para anunciar este mesmo sistema. Portanto, não houve nenhum profeta que anunciou outra coisa a não ser isto. Agora, nós os seres humanos é que desviamos essa mensagem para outros caminhos e começamos a atribuir outros nomes. Portanto, o Islã, cada geração, cada povo tinha que seguir o Islã do seu tempo, de acordo com o mensageiro enviado para aquele tempo. E neste tempo, nós estamos a seguir o Islã trazido por Muhammad sallallahu alaihi wasallam, porque é o último profeta. É neste contexto que o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: "Walladhi nafsi bi yadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma la yu'minu billadhi ji'tu bihi illa kana min ahli an-nar." Juro por aquele em cujas mãos está a minha alma, ninguém ouvirá falar de mim, ninguém ouve falar de mim, qualquer pessoa deste ummat, desta nação, desta geração, ou quer dizer, de todas as gerações até o Yawmul Qiyama, quer seja judeu, cristão, qualquer pessoa que seja, e depois não crê naquilo que eu trouxe, sem que ele seja dos habitantes do inferno, nesse contexto. Porque quando você desvia-se do caminho do Islã, você desvia-se do caminho dos ensinamentos de todos os profetas. É esta mensagem que o muçulmano leva ao mundo inteiro. Convidar as pessoas para o Islã. O Islã, neste sentido amplo, para o Islã. Cada mensageiro vinha com normas. Nestes tempos, as normas que vigoram são as normas trazidas pelo último mensageiro, Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Portanto, estimados irmãos, Muhammad alayhi salatu wassalam não foi fundador do Islã. Ele não fundou religião nenhuma. Ele simplesmente veio selar a mensagem. Nabi Isa, Jesus Cristo, não foi o fundador do cristianismo. Porque mesmo até o momento em que ele deixou esta terra, não havia cristianismo nenhum. Ele não era cristão. Nabi Ibrahim não era cristão, nem judeu. Nabi Musa não era judeu. Esses são nomes que nós fabricamos. Da mesma forma que do lado do Islã, o Islã que o Nabi sallallahu alaihi wasallam trouxe não tinha a cor de nenhum povo nem de nenhuma cultura. Não existe Islã dos árabes, Islã dos africanos, Islã dos orientais, Islã dos ocidentais. Qualquer pessoa que diga La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, é bem-vindo nesta religião, neste sistema. Agora, o problema é que nós muçulmanos às vezes tentamos pintar o Islã com as nossas cores tradicionais. Quer dizer, levamos aspectos tradicionais e apresentamos como o Islã. Não. A cultura, cada povo tem sua cultura. O que nós queremos aqui e devemos falar disso é sobre o Islã. Não falarmos das culturas dos povos. Se encontrarmos, por exemplo, em países árabes ou países do Oriente, Índia, Paquistão, ou se viermos aqui para a África ou qualquer país onde os direitos da mulher são violados, o problema não está no Islã, o problema está nesses povos.
As pessoas é que devem compreender o Islã. Não é o Islã que tem que compreender as pessoas. Porque são as pessoas que devem se reverter ao Islã. Não é o Islã que vai tomar cores culturais. Nesse contexto, estimados irmãos, quando aparece alguém, por isso que se diz que fulano quer se reverter ao Islã, quer dizer, está a voltar para as suas origens. Quando alguém quer se reverter ao Islã, o que é que ele deve fazer? Basta só pronunciar Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Testemunho que não há outra divindade além de Allah. E testemunho que Muhammad sallallahu alaihi wasallam é mensageiro de Allah. Ele com estas palavras torna-se muçulmano. Torna-se submisso à vontade de Allah. E isto não precisa que seja na mesquita ou num lugar específico, muito menos diante de um álimo. Qualquer pessoa pode orientar. Nós temos estado aqui a constatar, irmãos, tem suas amizades, aparece alguém que quer abraçar o Islã. Ficam muito tempo com a pessoa, espera, tenho que falar com o Sheikh, temos que ir à mesquita, temos que marcar um dia. Para que tanta formalidade? Se isto no tempo do Nabi alaihi salatu wassalam não existia, por que que o muçulmano acha que é incapaz de dirigir esta pequena cerimónia e deixar a pessoa entrar no Islã? Diz que não, primeiro temos que ir atrás de um Sheikh. E se você chegar lá apanhar o Sheikh, já morreu. Então esta pessoa não abraça o Islã. Depois começamos a inventar tanta coisa. Não, espera, primeiro, queres abraçar o Islã? A primeira coisa, qual é o nome que vais escolher? Estimados irmãos, por que estão a atrasar em deixar a pessoa abraçar o Islã por causa do nome? Diz que não, é que é norma. Você quando abraça o Islã, tem que mudar o nome. Aqui aproveitamos a explicar. Não é imperativo a mudança de nome no Islã. A pessoa muda porque quer. O que acontece, estimados irmãos, é que o Nabi sallallahu alaihi wasallam mudou nomes de pessoas, mudou nomes de lugares, porque o significado desses nomes ou era um significado pejorativo ou era um significado que estava desalinhado com os princípios do Islã. Então o Nabi aconselhava a mudança desses nomes. Por exemplo, a cidade do Nabi alaihi salatu wasallam em Medina, o nome original não era Medina, era Yathrib. O que é que significa Yathrib? É pecado. O Nabi diz que não, mudou para Medina. O Nabi encontrava às vezes algumas pessoas, como te chamas, fulano? Esse nome não é bom. Imagina que alguém chama-se Azar. Como te chamas, meu irmão? Chamo-me Azar. Esse nome é bom? Aí o Islã diz que não, muda lá esse nome. Mudava nesse sentido. E se o Nabi sallallahu alaihi wasallam estivesse entre nós hoje, eu acredito que teria mudado o nome de uma das cidades de Moçambique. Nakala. Nakala no Corão, o que significa? Nakala min Allah. Também é castigo de Allah. Teria mudado. Então o Nabi alaihi salatu wassalam mudava os nomes exatamente por esta razão, não porque alguém está a abraçar o Islã. Agora, se a pessoa ao abraçar o Islã diz que, olha, eu já percebi, não sou obrigado a mudar, mas eu pessoalmente tenho vontade, gostaria de ser conhecido agora que abracei o Islã por este nome, está livre, não há problema. A pessoa quer abraçar o Islã, encontraram-se num restaurante, encontraram-se aonde, estão-se, quer abraçar o Islã, apressa. Quer abraçar, é muito simples, basta só dizer Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Outras pessoas perdem tempo tentando fazer com que ele pronuncie essas palavras em árabe. O irmão diz lá, Ashhadu, a pessoa não sabe pronunciar, Ashhadu, não é Ashhadu, Ashhadu. Fica aqui uma eternidade a tentar fazer-lhe pronunciar a palavra Ashhadu. E ele não sabe, porque não fala a língua árabe. Por que é que não lhe deixas pronunciar isso em português, na língua que ele melhor entende? Porque o importante é saber o que é que está a dizer. Diz que não, abraçar o Islã em português, qual é o problema? O Nabi dizia Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, porque falava com árabes que entendiam árabe. E se a pessoa entende, consegue pronunciar isto, muito bem, pode, mas não é imperativo. Não é imperativo.
Você vai encontrar alguém lá nas zonas rurais só fala dialeto. Não conhece nem português, nem nada. Vamos dizer que não pode ser muçulmano até aprender o árabe ou aprender o português para pronunciar? Não. Na língua dele vai pronunciar, isso é só dizer o significado. Não há outro Deus que deve ser adorado senão Allah. E Muhammad é mensageiro de Allah. São essas palavras que tornam uma pessoa muçulmana. Se não pode abraçar o Islã agora, temos que esperar porque temos que fazer alguma pequena cerimônia, vou comprar ali doces. Não precisa de doces. A pessoa manifestou a vontade, deixa-lhe abraçar o Islã. Às vezes vem alguns irmãos aqui na mesquita que querem abraçar o Islã. A pessoa diz que não, senta ali no canto porque nós agora vamos fazer salat. Então depois de salat vamos... Deixa-lhe abraçar o Islã para fazer salat conosco. Porque você não sabe quando é que ele vai morrer, nem tu quando é que vais morrer. Se Allah conduziu-lhe naquele momento, apressa. Então, estimados irmãos, para dizer que o Islã é a mais antiga religião no mundo e a única que Allah subhanahu wa ta'ala escolheu como um modelo de vida para as suas criaturas. É este Islã que nós precisamos propagar. E todos os mensageiros tinham a mesma religião que é o Islã. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.